Pessoal, nós vamos, graças a Deus, primeiro agradecer a Deus por mais um dia e mais um rodeio para a gente assistir. Vamos ver essa final lá de Lençóis Paulista, positivo? Finais de Lençóis Paulista em Cutian. Pessoal, vai dar um belo do rodeio. Desculpa aí. Vai dar um belo do rodeio, hein? Vai dar um belo do rodeio. Se vocês gostarem do rodeio, gostarem do vídeo, vocês vão lá, dá seu like e se inscreva. Não deixa de se inscrever, nos ajude aí, se inscrevendo, positivo. Vamos ver a tropa, vamos ver essa tropa. É uma tropa boa lá, hein? Vamos ver hoje, vamos ver. Vamos pra lá. Puta final, moço de Deus, Mato Grosso do Sul, agora cavalo duro. Rio Pequeno, cavalo da companhia JR, BBR, vai sair o cavaleiro, vamos ver as emoções pelo nosso lado direito, é o Guilherme Partini, vai Guilherme, capricha garoto, começou a disputa final, foi embora, meu Guilherme, pegou o cavaleiro, subiu, atubou, viu, balançou na frente do povo, isso é disputa final, meu Deus do céu, o que, é isso aí? Guilherme Pardini, tá bom garoto, palmas a ele, gente. Elinho Camargo começou a decisão final da Facil Voana 2024, e tá aí os trabalhos de Guilherme Pardini, é Sul Mato Grossense de Deodápolis e muito dos cavalos mais famosos do Brasil. Esse é o cavalo Rio Pequeno, é da tropa JR, BBR e do Zé Ricardo Macedo. Ele consegue concluir os trabalhos nos 8 segundos. Vai ser avaliado o julgamento de Leandro Siebra, julgamento de Anderson Dourado, aguardando nota. Ocupado de novo, eu tô cansado. Tadeu, muito obrigado, Tadeu, Luquinha, Lucas. Muito obrigado, Branco. Muito obrigado, Zé Luiz. Muito obrigado ao Índio. Muito obrigado a toda a equipe. Pelo sinal, o cavaleiro que vai sair pelas emoções. Vamos ter o menino Wagner Rezende. Wagner Rezende de Souza, o cavaleiro que apresenta Santa Albertina, São Paulo. Ele que vai agora. Vamos ver no Saudade Animal, Saudade Tropa, JR, BBR. O cavaleiro que vem é o Wagner Rezende. Para disputa final, você é o dono do show. É chegada a sua hora. É chegado o seu momento, garoto. E a nota chegou, a nota de Guilherme Pardini, 85.25. É chegada a hora, é chegado o grande momento. É chegada a hora. Wagner Rezende, o Wagner Rezende, foi embora, pegou o Wagner Rezende, vai na roseta, puxa, Wagner, disputa final, meu Deus do céu, quem é isso aí, balançou o fogo, levantou, isso é fácil, pai, isso é Lençóis Paulista merece uma geneteada assim, chega o Edmar Madrieiro, tira o cavaleiro, ele cerra o punho, festeja a apresentação, recebe as palmas do povo, meu amigo Cleiton Moreira, que montaria bonita. Olha seu Elinho, a montada cadenciada do Wagner. O Wagner que a semana passada foi finalista lá de Mirassol, sabe montar em cavalos, monta a saudade, e a saudade é difícil, hein? É no ferrinho, ele tem que cadenciar, controla bem os loros, use e abuso do estribo e faz bem a parte dele. Vai ser avaliado o julgamento, aguardando nota. E aí, e a gente volta ao meu Cleiton daqui a pouquinho para o encerramento. Agora vem outros amigos meus aqui que eu quero abraçar, nesses companheiros Felipe Miguel e também o Rodrigo Mota. Um abraço a vocês, bons trabalhos nessa final. Foi muito bom estar com vocês durante esses dias. Foi ótimo. A gente sempre está aprendendo um com o outro e eu aprendi muito com vocês, tá legal? A gente volta no encerramento, Cleiton. A gente volta junto então no encerramento. Meu parceiro Elinho Camargo, a nota chegando, 83.75. Itapajé vem do Paraná, ele vem animal fora da lei pra ele. A disputa final é tropa do Leandrão, rodeio e cavalo. Quem sabe fã? Prepare-se, é hoje. Abriu a porteira, disputa final, apertou João Aparecido, Gomes liga, acerta,
passou a bateria, já começa com o experiente Joãozinho quebra-peiteira. Esse é o João Aparecido Gomes, ele é paranaense lá de Itaguajé e faz bem a parte dele, os 8 segundos, montando o cavalo fora da lei. É o animal da tropa L, é do meu zagueiro Leandrão, vai ser avaliado, aguardando nota. Obrigado, obrigado, Cleito Moreira merece uma grande salva de palmas. Será 85 ponto do último cowboy, hein? As primeiras 25 pessoas passado 85.35, embretado aí, tá um dos cowboys mais esporeadores da Copa Roseta de Cutiano, Caio Henrique Barros, já foi campeão em São José dos Quatro Marcos, campeão de Jaguariúna, um dos grandes nomes da Copa Roseta de Cutiano. Caim, é a decisão final, pra cima! Vambora, Caio, eu vou contigo nessa, garoto, ninguém fala com ninguém, pra ele é que disputa a final, ele vem da cidade de Tietê, parabéns ao pessoal da Cicobi, parabéns toda a equipe de Lençóis Paulista, obrigado ao pessoal da Facilpa 2024, a disputa final vai lançando lá! Felipe Miguel. Garoto, todo mundo vai parando pra grande disputa final. É a grande disputa do rodeio cutiano. É o sertanejo mais brasileiro. É o sertanejo que vem do nosso imenso Brasil. Aqui é Roseta. Abriu! Abriu a porteira, disputa final. Vai embora, linda, sensacional. Escolheu de lado direito, esquerdo, se dá. Eu quero ver, vai com ele, pode aplaudir. É só paulista. Merece uma grande salva de palmas. Pode pegar o menino. Passada grande de Caio Henrique Barros, ontem derrubaram ele, mas hoje ele volta e paga com juros e correção monetária. Espora alta, flexionando de baixo pra cima nessa montaria. A todo o pessoal da Xerife Caldre lá em São José do Rio Preto. Abraço a minha amiga Lília, o Marcelo e também meu parceiro Otávio da Xerife Rex. E também pessoal lá de Sumaré, manda um abraço ao Matheus Lacerda, aguardando o nota. Quem sabe quem? Quem viajou? E o quê? Num grande amor. Quem confirma primeiro, dá nota depois e confirma. Agora sim, meu DJ, é Rio Negro e Solimões. Deixa cair! Pancada! Está no ar. Quem sabe quem? É a nota, é a nota. Prepare-se. É hoje, é hoje, é hoje. Ele vem da cidade de Bocaiúva, tá pronto por lá. Ele vem Portão Vilauber. É Portão Vilauber que vem rodeio em cavalos. É o estilo sertanejo do Brasil. Nota, nota do Caio Henrique Barros, a maior da final até agora, 88.25. Ele assume a liderança. Ele vem em Copa da JRBBR do Zé Ricardo. Ele é de Bocaiúva, é o bom menino que tá pronto ali. Ele vem pra rodeio em cavalos. É o biquíni bordô pra ele. Alessandro Vieira, disputa final. Abriu, abriu a porteira, disputa final. Vai agora, linda, sensacional. Pega pra cima. Ela é esposa, linda, sensacional. Vai com ele, fácil, pra merece palmas. Esse é o bom e velho mineiro lá de Bocaiúva e ele gosta de aplauso. Pode bater pau pra ele porque ele para num dos animais mais difíceis da final. Esse é o biquíni bordô do Zé Ricardo. E olha a espora dele, ó, flexionando o joelho de baixo pra cima, como manda a regra do cutiano. Espora alta, boa mineiro, aguardando os números. Deixa cair. Pode aplaudir, Facilpa, pode aplaudir, Lesson! De aproveitar o animal. Foi na hora do sorteio que a gente falou.
cavalo, o cavalo mais pesado da final, com o cowboy mais forte também. Agora o embate é grande, a briga é boa, pra cima! Pra cima dele, o Roberto Ferreira tá pronto, ele vem da cidade de Itaguaí, é o para tudo, a disputa final, Porzão a Silva pra ele, obrigado Michel e Toniac, obrigado a toda a equipe da Copa Roseta! E ambos estaremos na festa do Pião em Piracicaba! As águas do São Francisco estavam por cima da ponte. Vamos lá, no portão, assim, o que pra ele? Ele vem pra disputa final. Vamos lá, Roberto, a disputa final. Animal que vem do Zé Ricardo, rodeio e cavalo! É que dentro. Cleito Moreira de Deus, o que acontece? Bandeira amarela e irregularidade na arena. Rapaz, não dá pra acreditar. Cavalo para tudo, sem medo de errar, um dos melhores animais do Brasil, pois ele tá no direito dele hoje. Se ele não quis trabalhar, a gente tem que respeitar. Amanhã é ração dobrada no coxo. Fabiano vai levar os papeizinhos aí para fazer o sorteio. Temos três cavalos na reserva. Os cavalos são Sertão, Terceiro Capítulo e a Baladeira. Aqui é você. Eu já me deu, já amei, meu coração não te esqueceu. Vai cair do facinho, pá. Meu amor, faz hoje um mês que por você. Pra disputa final, ajeitou o chapéu lá. Desceu o estribo direito, estribo esquerda. Meu poiteiro, disputa final, vai com ele. Vira sensacional, escolheu. Pra fechar com chave de ouro, é doidinho do domingão. Merece palmas, é o menino. Cleito Moreira, aí desceu bonito, Paulinho! Aí desceu bonito! Essa montaria eu quero oferecer pra galera do almoço hoje, hein, Paulinho? O almoço foi cadenciado. Mandar um super abraço ao Rogério, da Isa Paulista, ao Baixinho da Costela, que proporcionou o almoço pros cowboys do Cutiano. E o Paulinho é experiente. Ele é o atual campeão, ou melhor dizendo, ele é campeão da Espocar em Carneirinho, ele é campeão de Cláudio, Minas Gerais, campeão de Divinópolis. O homem é problemático em cima do Cutiano. Escora alta, frequência boa. Parabéns, Paulinho. Aguardando nota. Eu te amo muito mais. E quando vai chegando a nota, porque a gente já está com o tempo estourado, eu queria parabenizar mais uma vez a Facilpa. Parabéns, equipe Roseta. Obrigado, André Pacola, José Prado. Obrigado, organizações aí. Arroba Felipe Miguel Rodeio. Arroba Felipe Miguel Rodeio. Cleito Moreira, parabéns. Parabéns a todo o pessoal aí pela festa bonita, que é Facilpa. O ano que vem, se Deus quiser, a gente tá de volta. Semana que vem continua a festa, mas o Felipe Miguel vai estar lá no estado do Rio. Pela nota de Paulo Sérgio da Silva, 87.75. Olha, mandando pra Larinha, a liderança do Paulinho, assume a liderança. E agora, na sequência da terceira, a ponta do saque, cadê do Breno? Ele é campeão lá de São José do Rio Preto. É campeão de Jaguariúna. A porteira da Cicobi, que é da Silva pra você. A presença ilustre hoje do grande Zé de Oliveira Prado. Alô, Pradão, vai pra você. O Matheus de Lima já tá no jeito, a porteira da Cicobi. É na disputa final pra você. A chuva de glória do saque, cadê do Breno? Aí trabalhando, Maritaca. Pode, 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 pode. A bateria, Cleiton Moreira, que final, boa noite do Mota, meu parente! Muito boa noite, Rodrigo Mota, abrimos a sua bateria com um dos principais nomes da Copa. Tá aí o bom e velho Matheus, ele que o ano passado foi o cowboy estreante da temporada. É o atual campeão de São José do Rio Preto, do Rio Preto, Rodeo Country Bus. Aproveita bem a potra, esporiano, espora alta, flexionada, parada grande, boa Matheus! Vai ser avaliado. Eu provei sua amor. Seu beijo é bom, mas não faz o que o dela faz. Desse grande município que é Lençóis Paulista. Vai embora. Olha pra você, seu Roberto Ferreira de Itaguaí. Tá aí o Paulista. A nota passada de Matheus Lima de Matos, 89.25. Assume a liderança. Ele vai na baladeira do saque. Cadê do Breno, campeão de campeão.
Cajamar, campeão de Guarapirana. Ele tem duas motos, tem um carro. A Silpa, Associação Comercial Industrial de Lençóis Paulista, Ponteira. E Foco Play também com a gente, a Safra Sul. Ali, 44 anos de festa. Chora na roseta e espora. Ele puxa de baixo pra cima, como manda a regra do Cutiano. Parou na baladeira. 8 segundos concluídos. Aguardando os números. Ô Cleiton, antes de você falar a nota, manda um abraço. Meu amigo Ed Wester, parceiro do Moto pelo Brasil. Um abraço do Rodrigo Mota. Ed Wester, chegando a nota com Cleiton Moreira. Ainda não. Não chegando a nota, deixa descer, Goki! Vitrola do Mota. Quantas léguas me encontro de ti. Ontem, aniversário do nosso prefeito. Hoje, 166 anos. 166 anos de Lençóis Paulista e 44 anos. Da gigante facil pra Goki! Roda! 84.50! Uma data feliz. Nossa. Bem depois do dia 16. Por eu ser um menino sem pai. Acaba no show da noite, é do Leandrão! É campeão de Campina Verde, campeão em Aciela do Goiás! Esse come grande assim pra Ponteiro. O Leandrão vem falando que é pra espalhar, mas que o trem é complicado. O Isaac de Oliveira de Cabo Frio, abrindo a Ponteira. É contra show da noite. É do Leandrão. Mais um animal que não se encontra no melhor dos dias, Cleiton. Não se encontra nos melhores dias. Tem direito a um outro animal. Os papéis já estão aí com o Fabiano do sorteio. Sobraram no sorteio Rio Rider, Cavalo Sertão e Terceiro Capítulo. Os dois, ambos na peiteira. Semana passada aconteceu a mesma coisa com o Isaac lá no rodeio de Mirassol. Entrou liderando o nosso rodeio lá. E aí o animal não saiu com ele. Teve que montar em um outro animal no sorteio. Tava liderando. E aí pegou um animal difícil no Rio Hard e caiu. Perdeu o rodeio por lá. A gente tem que lembrar que o animal também, né, Cleiton? O animal, ele também é um ser vivo, né? Também pode não estar nos melhores dias. Temos as melhores tropas do Brasil. Sorteio. Hoje sorteio não foi o dia. Sorteio, né, Cleiton? Número 2, terceiro capítulo. Tropa LR, correto, Fabiano? Terceiro capítulo para Isaac de Souza de Oliveira, Paula. Lençóis Paulista canta com a do Leandrão, a de Santa Fé do Sul. Ele é campeão de Campina Grande, é campeão de Aciela do Goiás. É Cicobi, Crede, a Silva, a Viluber Construtora também com a gente. Alô, meu companheiro Luber, a toda a equipe do governo do municipal de Lençóis Paulista. Isaac de Oliveira, é terceiro capítulo do Leandrão. Não é verendo que você vai esquecer de mim. Aí o peito não aguenta, né, parente? Ele já tá no clock, a vida Ponteira na disputa final pra você. A roça da vacina puxando, meu parente. É no Cuchano, na final da facinho. Pra pude pegar. Rodrigo Mota. Uma montaria espetacular, comenta Cleiton. 8 segundos concluídos e o Isaac mostra toda a sua ciência. Explora bem alta, montando o terceiro capítulo. Parada boa. Ele entrou na segunda colocação na decisão final. Será que com essa parada ele assume a liderança? Julgamento de Leandro Siebra. Julgamento de Anderson Dourado. Aguardando nota. Isaac, você veio, o Cleiton falou que semana passada você não teve muita sorte.
aconteceu mais ou menos a mesma coisa, mas Deus lá de cima sabe de tudo e você fez uma grande apresentação. Pra quem, meu parente? Ah, eu queria agradecer. Puta final da primeira semana. Ele vai fechar com certeza o nosso grande Godinho do Cutiano. O Diego, Diego Silva Garcia de Chapadão do Sul. A senhorita vale a final da Facilpa. Alguém veio me dizer que estou amando a pessoa errada. Final, senhorita do Leandrão, a gente sabe que não é fácil montar nessa potra, é muito complicada. A genética avançada do Leandrão, meu irmão, satisfação, que final, parabéns pela montaria, pra quem? É, primeiramente agradecer a Deus, né, por ele capacitar a gente pra gente estar aqui, fazendo o que a gente gosta. Ah, o campeão aí. Em busca do, que, do nosso pão de cada dia. Eu montei nessa mesma hora da sexta-feira, fiz a maior nota e hoje Deus me presenteou pra me montar nela de novo. Então eu só tenho que agradecer a Deus e a todo mundo que tá torcendo por mim. Cleiton! Nota! 89.50! Aí é Roseta! Champions! Você é? É o campeão? Ele é o campeão? É o Champions! Vem aqui! Ele é o campeão? Michel? O campeão! O campeão da festa! Cadê a salva de palmas de Nações Paulista pra ele? Diego da Silva lá de Chapadão do Sul, Sul Mato Grosso, Sagarino, é o campeão da 44ª Facil para o Cutiano. O Brasil para e a Roseta pega. Parabéns, meu irmão, parabéns. Acho que é o sonho de qualquer um ganhar um poder da dimensão que é a Facil, um poder gigantesco, com a sensação. É, pessoal, vocês viram aí? Viram aí a finalzona aí de Lençóis Paulista. Foi uma boa final. Né? E se, eu gostei. Se vocês gostaram também, deixa seu like. Tá? Deixa seu like, se inscreva e compartilhe, tá? Ajuda o véio se inscrevendo, deixando seu like e compartilhando. E se vocês não gostaram também, gente, vocês têm... Tá no direito também, tá? Vocês não gostaram? Vocês vão lá, dá seu like, se inscreve, positivo? Aí, ajuda o véio, positivo? Então foi isso aí, gente, sem muita conversa, tá? Fiquem com Deus, Deus é bom a todo momento nosso Deus é maravilhoso, tá? Bom, até o próximo rodeio. Fiquem com Deus. Jesus nos ama.